A Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira, Viver é a única opção, valorize a vida. Apresentação Perenice Lima iniciando mais um programa sobre o livro Memórias de um Suicida e nós ainda estamos estudando esse livro aqui A Luz do Consolador, que foi escrito pela própria Dona Ivone. Isso para a gente saber quem é a Dona Ivone, a gente se afinizar com essa médium, saber das histórias dela, da visão de mundo dela, porque ela continua viva. Ela desencarnou, mas está aí no mundo espiritual, é disposta a nos ajudar também. Então esse é um livro muito sério, Memórias de um Suicida, um livro que todos nós temos assim que ler, estudar, nos debruçarmos nesse livro, fazendo roda de leitura, com os amigos, estudando, é muito importante, porque tem uma falsa ideia que esse livro não deve ser lido porque é um livro pesado, é um livro que fala lá do sofrimento, das trevas, ora, temos que ter amadurecimento. A doutrina espírita nos traz esse amadurecimento emocional, psicológico e espiritual, para sabermos que a consequência dolorosa é de uma tomada de atitude imprudente que nós tomamos. E quando a gente aprende isso, quando nós espiritualmente aprendemos e apreendemos esse esse mecanismo, olha, isso é informação para nós usarmos para os restos das nossas reencarnações. Então, o livro é, Memórias de um Suicida é um manual de bem viver. É um manual para as pessoas que gostam de reclamar, é um manual para as pessoas que não se não procuram ajuda, para as pessoas que têm dificuldade de ter visão de futuro, para as pessoas que têm dificuldade de compreender as, as provas e as expiações. Para as pessoas compreenderem sobre tormentos voluntários, que essas pessoas, nenhuma, nenhuma delas nasceu para cometer suicídio. O que que fizeram? Né? O que, que aconteceu com cada uma delas? Imprudência, falta de visão espiritual. Então, estudar esse livro é despertar em nós essa visão. E esse livro ele é tão maravilhoso que tem final feliz ninguém morre. Todo mundo reencarna para poder prosseguir. Então, é um livro com final feliz e vale muito a pena estudar. Tanto que a nossa Rádio Rio de Janeiro, que nós precisamos da rádio, nos dá essa oportunidade de estudar passo a passo esse livro. Por enquanto, antes de entrar no livro propriamente dito, nós estamos conhecendo a Dona Ivone, que é a médium desse livro, até para entendermos várias situações e até porque que ela foi a médium escolhida para esse fio, esse livro. Então esse o livro que nós estamos estudando agora é A Luz do Consolador, escrito por ela. Nós estamos no penúltimo capítulo, onde tem o título Página Dolorosa, que vem falando é sobre as dificuldades da sociedade terrena, né? É, as situações, como mesmo o prim a primeira frase desse parágrafo é: na sociedade terrena atualmente existem problemas gravíssimos. Isso é parece até que ela escreveu isso hoje, porque esses problemas são atemporais, eles sempre existiram. Mas nós estamos estudando para nos melhorarmos e assim construirmos um mundo melhor a partir de nós mesmos para que esses problemas gravíssimos deixem de existir. Isso é uma construção íntima. Então, dando continuidade, ela se refere aqui ao Vinícius, é o Pedro de Camargo. E ela diz assim, olha, o grande evangelizador Vinícius Pedro de Camargo, honra da literatura evangélica em nosso país, expressa este conceito em um dos seus belos livros. É, tem vários livros do Vinícius. Ele tem uma série de livros editados pela FEB, que são todos maravilhosos. E essas leituras são importantes porque ler um bom livro é remédio para nossa alma. Porque enquanto nós estamos lendo, a nossa mente está em contato com a mente de quem escreveu. E se é uma mente sã, saudável, uma mente que tem o objetivo de escrever justamente para ajudar que a gente cresça, que a gente evolua, nossa, isso da, impulsiona a nossa alma. E o nosso programa é isso, a gente vai lendo e, e vai estudando e vai parando, porque o importante é nós adquirirmos o hábito de ler a boa leitura. E aí ela, o que, que o Vinícius fala? O orfanato para crianças é um mal necessário devido à dureza do nosso coração. Ele existe porque nós, os pais de família, fechamos as portas do nosso lar para os órfãos. O que devíamos fazer era adotar um órfão, uma criança abandonada, como filhos nossos, abrindo para eles as portas do coração. Isso é uma coisa muito interessante. É, você, aí você vê que as leis humanas elas vão se adequando às leis divinas. Aqui no Brasil, já teve a fase dos orfanatos, onde qualquer situação a criança ia parar nos orfanatos. Aí tiraram o nome de orfanato e colocaram- o abrigo é, mas continuavam as crianças indo para lá. e as próprias leis dos direitos humanos, ver o Estatuto da Criança e do Adolescente, e aí, hoje em dia, já é mais difícil colocar uma criança nessa situação. Já tem órgãos competentes que, quando percebem uma criança abandonada, órfão, ou, ou órfão de pais que desencarnaram, ou órfãos de pais vivos pelo abandono, né? é, primeiramente se procura alguém da família que possa absorver, incentiva essa família né, a ficar com aquela criança, ou busca os, os casas-lares para que pequenas famílias fiquem com essas crianças. E isto já era uma ideia do plano espiritual. Então, ah, quem não tem, quem tem medo de falar, não, eu não tenho coragem de colocar uma criança na minha casa. Não, eu não quero. Então, participe dos trabalhos sociais. Participe é, nas creches, participe na casa espírita, evangelizando, fortalecendo, mas se vincule a, ao sofrimento das crianças. Se vincule, tenha essa empatia, queira estar junto, fortalecendo. É, o trabalho de evangelização é o trabalho mais importante de uma casa espírita, é o mais importante. Todos os médiuns... Da casa espírita devem ser evangelizadores. Por quê? Gente, o que, que Jesus fez enquanto ele estava aqui? Evangelizava, semeava o amor em nossos corações. Essa é a principal importância de nós é, sermos cristãos é a gente semear, porque na semeadura nós estamos praticando e essa prática vai nos ensinando, vai nos tornando cristãos, vai amansando os nossos corações, vai atenuando a nossa visão crítica. Então, evangelizar é um ato de amadurecimento espiritual. Então, e muitas pessoas recusam, muitas pessoas não querem trabalhar com as crianças, ainda mais hoje, que as crianças estão num nível diferenciado, aí é que nós precisamos unir forças para Atuar com crianças. Lá na no nossa instituição, é, são quase 200 crianças. Nós precisamos de evangelizadores, nós precisamos de pessoas que queiram alfabetizar crianças na idade da alfabetização ou alfabetização tardia, que é para alguns adolescentes que já passaram pela escola. Passaram de ano, mas não foram alfabetizados. Porque quando nós damos é, a capacidade de ler e estimulamos a leitura, nós estimulamos a capacidade de fazer reflexão, de ver consequências da, da decisão, alertamos para a visão de futuro, pelo hábito da leitura é, trabalhar essa abstração mental. Então, uma criança quando ela aprende a ler, quando ela é estimulada à leitura, nós estamos colaborando na construção de um mundo melhor. Então, se vincule a alguma instituição que vá promover aquele espírito enquanto criança para que o mental dele fique de tal forma organizado que ele consiga compreender que é um espírito imortal que reencarnou e é um, um ser que quanto mais ele pensar e fizer as reflexões nas tomadas de decisões ele se torna uma pessoa melhor. Então veja que é, como esses espíritos eles têm essa preocupação com as crianças e aí ele a Ivone continua e nós outros acrescentamos se no momento atual é um tanto perigoso adotar uma criança desconhecida, já crescida, adotemos então as já asiladas nos lares, porquanto estas ali estarão por tempo diminuto, ou as recém-nascidas, mais fáceis de educar à afeição da família que há a adotar. Então veja que ela também coloca a dona Ivone, muito lúcida, também coloca esse, esse expõe né? esse receio de algumas pessoas, porque nós não podemos romantizar. Né? É interessante porque muitas pessoas romantizam o adotar de uma criança. Às vezes as pessoas vão querer ajudar crianças numa condição financeira muito pobre, numa obra social, e elas vão romantizando, e quando chega lá, se deparam com espíritos orgulhosos, porque é isso mesmo. E aí a gente tem que estar preparada para trabalhar, para tratar com aquele espírito que vai nos lapidar, vai nos educar, e nós vamos também, com a nossa percepção, ajudá-los. É uma ajuda mútua. É o espírito que orienta o nosso trabalho, o doutor Erma, ele fala: olha, quando olhar para uma criança, não veja apenas um amontoado de células ali pequenas. Veja ali um espírito que traz uma bagagem, que traz uma prova ou uma expiação, mas que traz um campo, um terreno onde nós devemos semear o bem, semear essas informações. Então, trabalhar hoje com crianças, eu acho que dá a grande responsabilidade de um mundo melhor. Nós precisamos nos unir para fazer é, uma contribuição na prática para as crianças aprenderem a ler e a interpretar a boa leitura, para que tenham um pensamento continuado no bem para que se sinta bem em fazer um bem. É, eu tenho acompanhado muitas escolas, é, essas ditas assim especiais pelo mundo, e todas atualmente estão muito voltadas para uma educação ligada à natureza, coisa que a gente já faz lá no nosso abrigo há muito tempo por orientação espiritual. É, lá nós temos um horto e as aulas das crianças, é, elas passam pelo orto todos os dias, pelo horto e pela horta. Porque quando a gente desperta na criança, ela se afeiçoar a uma planta, ela se responsável em molhar a planta, colocar no sol, tirar a folha seca, colocar substrato, tratar da planta. Quando ela entende isso, ela passa a cuidar dela. E ela passa a ter uma visão diferente da família. Então, é terapêutico trabalhar com criança, com plantas, é maravilhoso para trans, transmutar ali aquelas energias, porque às vezes é uma criança muito agitada. Então, bota a mão na terra, vamos lá é, des, descarregar essa energia, vamos despertar nela o belo, a beleza despertar nela a consciência de Deus, o Grande Criador, e ela vê o fruto do trabalho dela. Ela plantar uma muda e depois ela vê aquela muda crescer, é, florir, gerar outras mudas e a beleza. E foi ela que plantou. É, então a gente precisa se vincular a esses projetos, executar esses projetos. Para nós plantarmos nestas crianças é, uma geração saudável no futuro. E aí a Ivone continua falando assim: destas existem milhares que são abandonadas pelas próprias mães, geralmente solteiras, no próprio hospital ou nas latas do lixo, como frequentemente vemos. Outras, nascidas na extrema miséria, são enroladas em jornais até que as damas da caridade lhes levem roupas e agasalhos. A criança compreende que está asilada porque ninguém a quer em seu lar. Foi rejeitada, não só pela própria parentela, como pelos demais, que muitas vezes as visitam em seu abrigo daí certamente a revolta da criança criada em orfanatos, a ingratidão a ela atribuída, a amargura irremediável daqueles que ali viveram a sua infância. Olha a Dona Ivone, muito lúcida como sempre, ela aborda um, um assunto muito delicado, porque muitos de nós espíritas vamos falar só da nossa área, né? Muitos é, de nós espíritas, é, inicia um trabalho social, é, visita ao hospital, visita ao orfanato, seja lá o que for, e começa a identificar ingratidão. Poxa, mas eu vou lá e aí a criança não obedece e a pessoa se sente ferida por conta disso. Na verdade, ela quer ser uma benfeitora né, essa pessoa, e quer obedecer. Ser reconhecida por isso. Mas só que quem está nessa condição são espíritos que não entendem isso. Então, quando a gente compreende a ingratidão do outro por ser uma ignorância, isso é ponto para nós, isso é amadurecimento para nós. Porque realmente muitas crianças foram é, cuidadas em abrigos e ficam revoltadas ou foram criadas por outras pessoas e depois ficam revoltadas com aquelas famílias, isso é natural, porque é do ser humano. Porque quando você pensa, eu fui rejeitada pela minha mãe, se se não tiver um amparo para você compreender isso e a resignação para você compreender isso, isso gera uma insatisfação. E nós que já estudamos sobre isso, compete a nós espíritas compreender estas situações. Então, a Dona Ivone ela, ela toca em assuntos é, complexos da sociedade, trazendo para nós um alerta, porque é, se nós estamos numa sociedade onde as crianças são abandonadas na rua, essa responsabilidade é nossa. Se nós somos espíritas e sabemos sobre a família universal, nos traz mais responsabilidade ainda. Então, que a gente se movimente. Nós estamos numa reencarnação especialíssima. Essa reencarnação, nós agora que estamos vivendo, é uma reencarnação na, na crista da onda. Da nossa evolução como espírito. Porque nós estamos vivenciando coisas no mundo que até 50 anos atrás não, não havia. Então, esse essa ebulição, esse reboliço, faz com que a gente pare, raciocine e que a gente tenha uma visão de futuro, uma visão espiritual, analisando o que está acontecendo agora e se perguntando o que, que eu tenho que fazer. O conhecimento que a doutrina me traz, me traz responsabilidade. Como eu posso contribuir na prática, efetivamente, na construção de um mundo melhor? Então, junte-se a nós. Vamos colaborar com a rádio que, porque isso é divulgado. Vamos colaborar com, as, com os trabalhos sociais. Vamos buscar quais são os trabalhos que eu posso ajudar. Ah, eu, é, que eu possa ir lá e me doar, que dar tempo. A gente precisa quem trabalha em trabalho social, precisa de psicólogo, precisa de médico, precisa de pessoas que mexem em computador, precisa de quem sabe mexer em eletricidade. Precisamos de tudo. Então, busque, busque se doar em algum momento na sua agenda, nem que seja uma vez por mês, coloque um momento que você vai se doar para a construção de um mundo melhor. E ao chegar nesses lugares, não cobre gratidão. Não identifique a ingratidão dos assistidos, digamos assim. Trabalhe, faça a sua parte, não deixe para a próxima reencarnação, porque pode ser tarde. Porque o conhecimento está agora. Então, nesta nossa reencarnação, com todas as informações que nós temos, nós precisamos agir. E agir no bem. E a Ivone continua falando. Porque tudo a dona Ivone pontua na doutrina espírita. E ela fala. Em O Evangelho segundo o Espiritismo, de Allan Kardec. Capítulo 13, item 18, vemos esta essa comovente lição intitulada Os Órfãos, assinada por um espírito familiar. E que diz assim: isso, essa mensagem está no Evangelho, Meus irmãos, amai os órfãos. Se soubesses quanto é triste ser só e abandonado, sobretudo na infância, nós sabemos que tem um planejamento reencarnatório. Né? Esse espírito nasceu na, na, numa condição complexa. Mas não nasceu para ser abandonado. Mas nasceu para estar com aqueles espíritos. Porque a mãe que a abandona, ela não nasceu para abandonar. Mas esses espíritos precisam nascer juntos. Porque tem o quê? É, um tem interferência na vida do outro. E a nossa próxima reencarnação? Será que na próxima reencarnação nós precisaremos nascer numa comunidade, numa situação financeira assim deplorável, de acabar sendo um morador de rua? Será? E o que, que nós vamos fazer? Vamos nos amargurar? Então. Que esses textos despertem em nós mecanismos de solução, de a gente falar como eu posso contribuir para a solução deste problema. Não é resolver o problema, mas é contribuir, é participar. Como é que eu posso participar? Ah, uma andorinha só não faz de verão, mas muitas andorinhas fazem um, uma diferença. E um gavião sozinho. Come um monte de, de pássaros. Então, nós precisamos ter a lucidez que nós estamos com o conhecimento da doutrina espírita. Nós estamos no momento que o mundo está aí em ebulição, oferecendo campos diversos para nós agirmos na prática na construção de um mundo melhor, porque nós vamos desencarnar provavelmente vamos reencarnar nesse mesmo planeta. E como será que esse planeta estará daqui a 30, 40, 100 anos? Então, nós temos que fazer uma boa semeadura, para que a gente tenha o direito de vir colher essa semeadura que nós fiz, que estamos fazendo agora. Então, se una, se una a projetos sérios, se una se doe seu tempo, se não puder doar seu tempo, doe financeiramente, se não puder doar financeiramente nesse seu tempo, estabeleça momentos de prece que você dedica aquela prece aos trabalhos humanitários, mas com frequência, com coerência, com regularidade, com disciplina, doe seu fluido, doe a sua prece, que a sua fé Participe na construção de um mundo melhor. Isto é um convite que Jesus deixou aí para todos nós. E a doutrina espírita reforça isso em nossas vidas. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida, estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.